Eu estou vendo o inspetor Sampaio, ou Barros, estou vendo o inspetor Barros aí. Senhoras, senhores, autoridades, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao auditório virtual da Câmara Municipal de São Paulo. Daremos início à sessão solene em comemoração ao centenário do bairro do Limão, uma iniciativa da vereadora Sandra Santana. Em atenção à situação sanitária, seguindo as diretrizes do ato 1504/2021 e do precedente regimental número 1 de 2021, esta sessão solene acontece na modalidade híbrida e está sendo transmitida nas redes sociais e também na TV Câmara São Paulo, no canal 8.3 e no Colégio Padre Mori, no bairro do Limão, onde estão presentes os homenageados. Para compor a mesa solene, convidamos a vereadora Sandra Santana, presidente desta sessão solene. Também compõem a mesa solene de forma virtual as seguintes autoridades: o senhor
Armando Júnior, secretário de Exercício da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, Trabalho e Turismo. Senhor Guaraci Fontes Monteiro Filho, subprefeito da Casa Verde, Cachoeirinha. Senhor Sérgio Gonelli, subprefeito da Freguesia do Ó, Brasilândia. E o senhor Edson Ramalho dos Santos, comandante regional, inspetor da GCM do bairro Santana. Para a abertura oficial, ouviremos as palavras da presidente e proponente da sessão solene, vereadora Sandra Santana. Senhoras, senhores e autoridades, está aberta a sessão. Sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. A presente sessão solene se destina a celebrar o dia do aniversário do bairro do Limão, de acordo com o requerimento número 1382, de 30 de setembro de 2021. Aberta oficialmente a sessão solene, convidamos a todos para se posicionarem respeitosamente para ouvirmos o hino nacional brasileiro. Vez registramos, agradecemos a presença de todas as pessoas que participam desta sessão solene e nesse momento teremos um vídeo que irá falar um pouco, mostrar a história do bairro do Limão. Vamos assistir então um vídeo contando a história tradicional do bairro de São Paulo. Alô, Limão! A hora é essa, hein?
parabéns pelo centenário. Parabéns. Muita felicidade nessa data querida. Parabéns. Limão, o bairro da minha vida. Parabéns. Parabéns. Muita felicidade nessa data querida. Parabéns. Limão, o bairro da minha vida. Parabéns. Parabéns. Muita felicidade nessa data querida. Parabéns. Limão, o bairro da minha vida. Valeu, Limão. Nesse momento, teremos os pronunciamentos das autoridades que compõem esta sessão solene. Convidamos para o uso da palavra o inspetor Edson Ramalho dos Santos, comandante da GCM do bairro Santana. Bem, boa noite a todos. Aí é um prazer estar participando com os senhores dessa solenidade. Agradecer a vereadora Sandra pelo convite e parabenizar o subprefeito da região, da subprefeitura da Casa Verde, responsável pelo bairro do Limão, e a todos os moradores pelo aniversário aí desse bairro tão importante aí da nossa Zona Norte. E colocar a Guarda Civil à disposição aí de todos para que possamos fazer um bom trabalho aí na região. Muito obrigado a todos. Agradecemos ao inspetor Edson Ramalho. Convidamos agora também para o seu pronunciamento o subprefeito Sérgio Gonelli, subprefeito da freguesia do Ó Brasilândia. Olá, boa noite. Prazer imenso participar das festividades de 100 anos do bairro do Limão. O inspetor Edson Ramalho, subprefeito Guaraci daqui da Casa Verde, bairro do Limão. Prazer imenso dividir contigo aqui, Guaraci, esse espaço. E parabenizar a todos que aqui estão participando e serão homenageados essa noite. Boa noite a todos, Deus abençoe. Agradecemos também ao subprefeito Sérgio Gonelli. Convidamos agora o senhor Guaraci Fontes Monteiro Filho, subprefeito da Casa Verde Cachoeirinha, também para a sua palavra. Boa noite a todos. Eu queria primeiramente cumprimentar a vereadora Sandra Santana, nossa anfitriã, nossa sessão solene. Muito obrigado pelo convite. Nosso secretário, subprefeito Sérgio, dividindo aí as homenagens, né? Fazemos uma divisão aí de território. Todos os moradores, bispos aqui, esse bairro próspero, que é o bairro do Limão. Esse aniversário de 100 anos, uma data muito importante, que marca um centenário, né? Um centenário de desafios e a gente a cada dia tentar melhorar cada vez mais o bairro. O bairro que o prefeito Ricardo Nunes tem um carinho muito especial, sempre que vê, ele pergunta sobre o bairro do Limão e outros, que a gente está atento aos problemas. Então, como eu disse, é um bairro progressista, gente trabalhadora, e que a gente está muito feliz, muito contente de poder estar à frente dessa administração. Queria aproveitar, né, e seja também, que fazendo várias ações no bairro no decorrer desse mês, convidar a todos numa ação social que nós vamos executar agora no sábado,
16, a partir das 10 horas da manhã, na rua General Melo Rezende, número 200. Terão algumas atividades relacionadas à saúde da mulher, rastreamento para hipertensão, diabetes, especial na área de saúde, também orientação jurídica para os munícipes, que brincadeiras com as crianças, enfim, o envolvimento da comunidade em comemoração desse tão importante aniversário de 100 anos no século. Eu vou repetir o endereço, Rua General Melo Rezende, 200. Espero que todos os munícipes, quem possa comparecer, vão lá para comemorarmos junto esse aniversário. Agradecemos ao subprefeito Guaraci Fontes e a palavra nesse momento o senhor Armando Júnior, secretário em exercício da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, Trabalho e Turismo do município de São Paulo. Olá, muito boa noite a todos. É um grande prazer participar dessa sessão solene de aniversário dos 100 anos do bairro do Limão. Agradecer à vereadora Sandra Santana pelo convite, para nós estarmos aqui participando. Cumprimentar aqui o inspetor Edson, parabenizar pelo trabalho que vem realizando na região. Também saudar o nosso subprefeito da Freguesia Brasilândia, Sérgio Gonelli. Também é um grande prazer estar contigo aqui nessa sessão solene. E também parabenizar o nosso subprefeito da região, né, o Guaraci, que vem desempenhando aí um grande trabalho na região do Limão, né, e de toda a região aí da subprefeitura. A região aí do Limão, até para nós aqui da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, é uma região bastante importante, uma região de cerca de 80 mil habitantes, né, onde cerca de 55 mil estão aí em idade economicamente ativa, e é uma das regiões da zona norte de São Paulo com um dos maiores índices de emprego aí na região. Então, Sandra, gostaria de parabenizar você por estar propondo essa sessão solene do bairro do Limão, um bairro muito importante para toda a região norte da cidade de São Paulo. Parabenizar também pelo mandato que nesses 10 meses vem desempenhando um grande trabalho em prol de toda a zona norte da cidade de São Paulo, mostrando uma vereadora muito atuante em toda a região, em diversas frentes, não só no setor aí de zeladoria, mas também no setor de educação, de cultura e também no setor de trabalho e de empreendedorismo. Parabenizar a todos os moradores e também aqueles que vão receber as homenagens hoje, que foram muito bem escolhidos, dias de passagem, né? Temos escola de samba, temos padaria, temos jornal de bairro, enfim, não vou aí adiantar os homenageados, mas é que mostra a gama e a diversidade que o bairro do Limão tem. Então, gostaria de parabenizar mais uma vez todos os moradores e você, Sandra, por fazer um grande trabalho por toda a Zona Norte de São Paulo. Agradecemos também ao secretário Armando Júnior por sua presença e por sua palavra. Senhoras e senhores, na sequência serão homenageadas as personalidades de destaque do bairro por propositura da vereadora Sandra Santana. Nós, nesse momento, iremos, então, anunciar os homenageados e convidando, nesse momento, a Mocidade Alegre. Mocidade Alegre, primeira homenagem da noite. Solange Cruz Bichara, representando a Escola de Samba. Tradicional Escola de Samba, fundada em 24 de setembro de 1967. Tem seu nome em alusão ao grupo formado por Juarez Cruz, Salvador Cruz e Carlos Cruz, junto de dois amigos, que saíram nas ruas de São Paulo comemorando o Carnaval. Com a oficialização do Carnaval de São Paulo, foi criado o Grêmio Recreativo Mocidade Alegre, possuindo um total de 12 títulos, sendo eles 10 títulos do Grupo Especial nos anos 1971, 72, 73, 1980, 2004, 2007, 2009,
2012, 2013 e 2014. Um título do Grupo de Acesso no ano de 1970 e um título de Bloco Especial no ano de 1969. Nesse momento, vemos então o vídeo da primeira homenagem da noite à Mocidade Alegre. Poxa, gente, gratidão pela indicação, por ter sido lembrada, por ser homenageada pelos 100 anos do bairro do Limão. Para mim é uma grande honra, praticamente vivi minha infância toda nesse bairro. Não é a primeira vez que eu participo disso e mais uma vez eu fui indicada. Obrigada a todos vocês, parabenizar o nosso bairro, né, onde a minha casa praticamente é nesse bairro do Limão. Eu estudei no Guia Lopes, no Visconde, no Colégio Padre Moy. Meu pai teve comércio no bairro a vida toda. Enfim, a Mocidade Alegre, que é a minha, a sua, a nossa morada do samba, faz parte da história do bairro do Limão. Então eu só tenho que agradecer e dizer que me sinto muito honrada. Obrigada de coração, super beijo para vocês. Primeira homenagem, Mocidade Alegre, agradecemos Solange Cruz Bichara. Convidamos para a segunda homenagem da noite. Perdão. Então, nesse momento. Tem fala ou não tem fala? Bom, gente, boa noite. Queria agradecer. Obrigada de coração, vereadora Sandra. Meu amigo, parceiro Serginho, de mil anos já. Né? Subprefeito Guaraci. Enfim. A todos os presentes, né? Todos que estão aqui participando, a todos os homenageados, o meu parabéns. E para mim realmente é uma grande honra, porque eu fiz prézinho no Guia Lopes, estudei meu primário no Visconde e me formei no Padre Moy. Trabalhei no Padre Moy como inspetora de alunos, então passei aqui pelo bairro. Meu pai sempre teve comércio no bairro do Limão e a nossa escola, que é a Mocidade Alegre, que é do bairro também há muitos anos. Então, somente gratidão a todos os meus parceiros daqui, que eu chamo de parceiro, né, que é a Padaria Lareira, meu amigo aqui do Tem no Limão, enfim, a MIG, que é fornecedora da nossa morada de samba, enfim, a todos vocês, o meu muito obrigada, a minha gratidão ao Colégio Padre Moy também, porque muitas vezes a nossa comissão de frente ensaiou aqui, porque a gente estava sem espaço em determinados momentos. Então, eu só tenho a agradecer a essa grande família que é o bairro do Limão. É um ajudando o outro sempre que possível, cada um no seu tempo, na sua hora, mas todo mundo ajudando uns aos outros. Então, a mim, somente gratidão da minha parte e agradecer em nome da minha família, a Mocidade Alegre. Já tive a surpresa na abertura, né? Marido e o filho cantando, porque eu nem sabia. Mas, enfim, é isso. Obrigada de coração. Sandra, eu vou falar aqui porque eu não lembro o nome da pessoa que falou que a Sandra era uma vereadora que estava fazendo muito aqui pela região da Zona Norte. Ela é porreta, viu, gente? Eu nunca vi uma pessoa trabalhar tanto essa correria toda. Parabéns, parabéns, sucesso para você nessa empreitada. Agradecer também ao nosso subprefeito Guaraci e ao subprefeito Serginho, porque eu faço parte das duas subprefeituras, né? Com o barracão da escola na subfreguesia e com a quadra da escola de samba na subcasa verde. Meu muito obrigado a cada um de vocês, para mim é uma grande honra. Obrigada. Então, mais uma vez, parabenizando a Mocidade. Na sequência, a próxima homenagem.
Padaria A Lareira, do Sr. Antônio dos Santos e Zítalo Santos, fundada no ano de 1984 pelo senhor Antônio dos Santos, nascido em Portugal. Além da unidade do bairro do Limão, possui outra no bairro do Sumaré, oferecendo atendimento 24 horas. A construção foi feita durante a expansão do bairro, gerando muitas incertezas em empreender no bairro que estava em ascensão. Nesse momento, então, o vídeo e a homenagem à padaria A Lareira. A lareira abriu 22 de dezembro de 1984. Chamou uns amigos que construíam, né, fez o projeto e aí nasceu a lareira. Tem um restaurante que a gente sempre vai almoçar. E era assim muito aconchegante, tinha uma lareira. Eu sempre gostei muito desse nome. E aí quando foi para colocar o nome da lareira, cada um falava um nome, né? Aí a lareira ganhou. E quando nós viemos, abrimos a lareira aqui, aí na frente não tinha nada, era terreno vazio. Dava medo, porque as pessoas falavam assim, nossa, mas... tudo vazio, não tem gente, né? E nós viemos com a força e a coragem. Quando acabou a Segunda Guerra Mundial, em 1945, eu morava aí no bairro Limão, era muito garoto. Parabéns para o bairro do Limão, é um bairro muito aconchegante, é muito bom viver no bairro do Limão. Orgulho enorme de ter nascido aqui no bairro do Limão e estar aqui até hoje. E eu só tenho a dizer... parabéns pelos seus 100 anos, bairro do Limão. Estão recebendo a placa de homenagem e honra aí também as personalidades, né? O senhor Antônio dos Santos, senhora Zita dos Santos, fundadores da padaria A Lareira. Eu queria agradecer a todos que estão presentes e falar que é muito orgulho fazer parte do bairro do Limão, de levantar todos os dias para adoçar a vida de vocês, com os pães, com os bolos, com o café, com tudo de bom que tem na lareira. Parabéns ao bairro do Limão e à lareira também. E eu sou Antônio, que plantou a lareira, passo a passo. Parabéns para você, meu bem. Obrigada. Parabéns, padaria A Lareira. Na sequência, a próxima homenagem à UBS Vila Barbosa. A coordenadora Márcia Janota está sendo representada pela Karina Pinto Braga, que irá receber também a homenagem em nome da coordenadora. A UBS Vila Barbosa foi inaugurada no dia 18 de abril de 2008 e é a UBS de número 100 da cidade de São Paulo. A inauguração contou com o então prefeito da cidade, Gilberto Kassab, e do governador José Serra. Atende aproximadamente 12 mil pacientes por mês. Tem um quadro geral de 170 funcionários. E a UBS atende os seguintes bairros: Vila Munhoz, Vila Barbosa, Vila Carboneto, Vila Carolina, Bairro do Limão, Jardim Pereira Leite e Vila Prado. Assistiremos nesse momento, então, a homenagem em vídeo da UBS Vila Barbosa. E, na sequência, Karina Pinto Braga irá receber, em nome da coordenadora Márcia Janota, a homenagem
da vereadora Sandra Santana. Nesses 100 anos do bairro do Limão, não é à toa que a AMA UBS integrada Vila Barbosa é a AMA número 100 de São Paulo. Gratidão, Limão, estamos sempre aqui, prontos para servir. Tenho uma história de carinho, de gratidão há 15 anos nesse território. Eu divido essa homenagem com cada funcionário que trabalhou muito nesses 2 anos. Eu divido com a minha equipe de enfermagem, com os meus médicos, com os meus auxiliares, com o pessoal da equipe de suporte de limpeza, pessoal da ambulância, Associação Saúde da Família, o pessoal da supervisão que está também atrás, nos orientando em todos os momentos, os meus agentes de saúde. Não pode ter uma homenagem para alguém da saúde. Tem que ser uma equipe. E tem que ser para essa equipe maravilhosa aqui, ó, que me ajudaram. Sem eles eu não sou nada. Parabéns, Limão! Nesse momento, a homenagem sendo entregue, então, à senhora Karina Pinto Braga, em nome da coordenadora Márcia Janota. Boa noite, meu nome é Karina, eu sou enfermeira do AMA UBS Integrada Vila Barbosa e eu estou representando a doutora Márcia Janota e ela se sente muito honrada, né? Agradeço às autoridades, a vereadora Sandra Santana e ela está muito contente, né, com a menção honrosa que foi feita para ela. Porque a doutora Márcia, né, como foi dito, está nesses 15 anos, né, se dedicando, né, com garra, com empenho, com dedicação à saúde dos moradores do bairro do Limão. E eu também, né, como ela disse, toda a equipe da unidade, né, que a gente se empenha diariamente para dar uma saúde de qualidade, né, que dê acesso aos moradores. Então, a gente se sente muito honrado. Tá bom? Muito obrigada. Essa foi a homenagem ao UBS Vila Barbosa. Parabéns. Na sequência, a próxima homenagem à Associação Atlético Açucena. A Associação Atlético Açucena, apresentado por Marcelo da Conceição Cumbuca, clube fundado no ano de 1924. O time era tido como o maior clube de várzea de São Paulo. Seu primeiro campo foi cedido pela paróquia local em conjunto de um morador. O time encerrou suas atividades por quase 30 anos, onde em 2016, através de um grupo de amigos, foi reerguido para retomar as ações. O time atualmente conta com 4 categorias diferentes: 40, 45, 58 e 63. Nesse momento, recebendo a homenagem, a Associação Atlético Açucena, aqui pelo Marcelo da Conceição, o Cumbuca.
Boa noite. Eu queria agradecer a todos aí e nossos amigos aqui, Kleber e Alex, por ter voltado com esse time. E eu vou passar um pouco aqui para o Kleber falar, que é um dos fundadores que voltou em 2016 com a Sucena. Boa noite. Também estou feliz. Estou feliz de estar aqui. Fui aluno aqui durante 9 anos no Padre Moy. E aqui no Padre Moy eu cresci ouvindo sobre o Açucena, não só no Padre Moy, como também no bairro. E sempre tive a curiosidade de saber por que que essa agremiação parou, que tinha uma história tão bonita. E através com a ajuda dos nossos colaboradores aqui do bairro, a MIG, a Onyx Import e a Autoescola Limão, que ajudaram com essa volta da agremiação. E parece que as pessoas abraçaram. Está aí e está toda a vapor. Muito obrigado. Na sequência, então, assistiremos o vídeo. Fala um pouco, mostra um pouco da história da Associação Atlético Açucena. Associação Atlético Açucena, o maior time do mundo. A história do Açucena, ela se funde com o bairro do Limão, mesmo porque o time tem 97 anos também. Fez esse ano agora, em agosto, 8 de agosto, ele completou 97 anos. E ele ficou por cerca de um pouquinho mais de 3 décadas parado. Eu, com mais 3 amigos, nós voltamos a refundamos novamente o time, né? Que ficou adormecido durante um tempo. E de lá pra cá tem muitas histórias, né? São todos esses troféus que vocês estão vendo aí, tudo, né? O Açucena... Eles tinham infantil, juvenil, extra e esporte. Esporte é que jogava tarde, que era o time bom. No esporte, teve um jogo amistoso. Era muito veloz os jogos antes. Eles jogavam nas suas costas, não dava para pegar. E eu bati a bola com tanta força para centrar nesse jogo, e a bola foi... E pumba! O nosso centroavante fez o gol. E ganhamos de 1 a 0. Esse daí foi uma das que eu não vou esquecer nunca. E joguei 3 vezes pelo Açucena. Fui quebrado, já estava cansado, mas a raça vencia. Meu pai tem 68 anos e fui crescendo, escutando ele falando desse time do Açucena. Eu nasci, cresci, 41 anos de bairro. E eu tenho o prazer de jogar e ser diretor dessa equipe. E no começo foi bem difícil. Não tinha jogador, a gente corria aqui. E agora a gente tem 4 ou 5 categorias. O 40, o 45, o 58 e o 60. Muitas pessoas que jogam na Açucena que é do bairro. Não só do bairro, como tem gente da Zona Leste que joga aqui. Tem gente do ABC. Meu, o Açucena conseguiu agregar gente de todos os lugares. Fazendo isso, a gente conseguiu unir praticamente bastante gente do bairro aqui para jogar no time. O começo foi difícil. Foi muito difícil. O começo foi muito difícil. A gente tinha que ir atrás de carro, atrás de jogador para ir jogar. A Várzea de São Paulo é a maior várzea que tem no país, né? E hoje nós podemos afirmar que a Açucena faz parte da elite da Várzea de São Paulo. Nós fazemos um trabalho social também. Tem a campanha do alimento, tem a campanha do agasalho, né, que nós fazemos todos os anos. E a gente acaba fortalecendo as comunidades da região, né? Que não adianta você ter o esporte e não ter o social. Difícil sair daqui. Principalmente aqui, o Bar do G. Metade da minha idade foi aqui nesse bar. O Açucena parabeniza os 100 anos do bairro do Limão. Alô, Limoeiro! Tamo junto, Limão! Limão! Eu me orgulho de ter nascido no bairro do Limão. E me orgulho de jogar num dos maiores times do mundo, Associação Atlético Açucena, 3A. E salve Açucena! Vermelho e branco, final de guerra,
É o Açucena que estremece a terra. E aí vem o foguete. Pá, pá, pá. Com certeza, muitas histórias da Açucena, tradicional clube de várzea de São Paulo. Faço uma homenagem à MIG Center. A MIG Center, Michel Brás, empreendedor da região e filho do Eduardo Brás, fundada no ano de 2002 por Eduardo Brás. Desde o início, tem como sede o bairro do Limão. Além da loja física, possui uma loja virtual, facilitando a compra de materiais por outros clientes. A empresa, além da venda de produtos, ajuda outros empreendimentos no bairro. Um exemplo de ajuda é o patrocínio do clube Açucena, que teve grande ajuda. Nesse momento, assistiremos então um vídeo que fala, mostra um pouco também da história deste homenageado MIG Center e depois a entrega da homenagem. A gente percebe que no decorrer de todos esses anos o bairro do Limão tem crescido, né? Nós estamos com a loja há 19 anos. Essa rua, por exemplo, não tinha movimento de carro. A Avenida Mandaqui do bairro do Limão é uma avenida bem movimentada. E a gente vê que nós estamos vendo que os prédios, as moradias cresceram muito no bairro do Limão. Hoje só nessa rua tem 700 apartamentos. Então, o bairro do Limão é bem próspero, a violência não é tão grande dentro do nosso bairro. É muito importante isso. Eu falo para todo mundo, quer morar bem, vem morar no bairro do Limão. A MIG é uma empresa que trabalha também pelo social do bairro do Limão, nós trabalhamos com alguns projetos, né? A gente sempre colabora, sempre participa, porque nós entendemos que todos têm que estar bem no bairro, né? Não é só nós, né? Acho que todo mundo tem que estar com uma posição bacana e as pessoas terem um mínimo de decência para viver no bairro do Limão. Uma empresa que ela está sempre com o pessoal na parte de esporte, cultura, né? Temos um trabalho também na Vila Prado, temos um trabalho também no Jardim Primavera, temos trabalhos também com alguns times de futebol que vem aqui, pede um apoio. A gente está sempre apoiando esse pessoal nessa parte de essa iniciativa que eles fazem aqui no bairro. Parabéns, bairro do Limão. É um bairro maravilhoso, que todas as pessoas são bem tratadas aqui nesse bairro, a gente atende muito bem a quem chega aqui, muita prosperidade, saúde e paz para o nosso bairro. Parabéns, bairro do Limão! Boa noite, eu quero agradecer a todos que estão aqui. A minha família inteira nasceu no bairro do Limão. Alguém que nasceu aqui, eu me sinto numa situação muito gratificante de estar recebendo um prêmio nos 100 anos do bairro. Eu e minha família, a gente se sente bem abençoado até por nascer nesse bairro e prosperar junto com ele e poder dar um pouco do que a gente conseguiu construindo, não só pela gente, mas muita ajuda de todos que aqui habitam. E o que eu mais quero deixar é que venham mais 100 anos mais próximo para esse bairro. Obrigado. Aí foi a homenagem a MIG Center, Michel Brás e Eduardo Brás. Próxima homenagem. Tem no Limão, representado por Guilherme Foco. É uma página criada no ano de 2019. O perfil foi criado nas redes sociais com o intuito de divulgar ações no bairro,
é administrado por Guilherme Fuoco. A página compartilha diariamente conteúdos do bairro. Tem planos de expansão de suas instalações, possuindo 14.003 seguidores no Instagram e cerca de 1.000 em outra página também social. Nesse momento, teremos o vídeo da Tem no Limão e, na sequência, a entrega da placa de homenagem na sessão solene que a vereadora Sandra Santana homenageia esse tradicional bairro de São Paulo. Boa noite, Câmara Municipal de São Paulo, boa noite, meus paulistanos, boa noite, bairro do Limão. Que alegria estar aqui hoje para receber essa homenagem ao centenário do bairro do Limão. O Tem no Limão, que é o canal que eu criei em 2019, é o canal que conta a história do bairro do Limão. Nós fazemos trabalho de jornalismo, a gente cobre todos os acontecimentos do bairro, a gente faz a conexão do morador com o comércio, do morador com o poder público, enfim, fazemos um trabalho muito legal, muito bacana, que eu tenho orgulho de dizer que eu faço esse trabalho, que eu iniciei esse trabalho com a minha equipe da FP Limão. O bairro do Limão é centenário, o bairro do Limão merece os próximos 100 anos de muito mais atenção e de muito mais coisas legais que venham para o nosso bairro. Temos algumas carências e é legal saber que os vereadores, que a Sandra, está disponível e está perto da gente para a gente falar o que a gente precisa. Eu acredito que cidadania seja exatamente isso. Cidadania é nós, eu como jornalista, trazendo a população, dando voz para o poder público fazer as coisas acontecerem. O Tem no Limão, gente, está só começando. A gente está só começando, temos 2 anos e meio de vida. E vamos fazer ainda muita história e contar ainda muita história das pessoas no nosso bairro do Limão. Muito obrigado, gente. Uma boa noite a todos vocês. Uou. Muito obrigado, boa noite a todos. É uma honra enorme estar aqui. Somos um canal de 2 anos e meio, e meio a 100 anos. Muito obrigado à subprefeitura. Guaraci, logo que entrou na subprefeitura, já deu uma entrevista exclusiva para o Tem no Limão. Serginho conheci agora, subprefeito Sérgio. Obrigado pela presença de todos vocês. É uma honra, inclusive, estar aqui no colégio onde eu estudei a vida toda, o Colégio Padre Moy. E gostaria também de mandar um abraço forte aos empresários que apoiam o Tem no Limão, aqui com a MIG representada, o Colégio Padre Moy também, que está no Tem no Limão. É, Colégio Van Gogh também está no Tem no Limão, da família da padaria Lareira. Muito bacana tê-los aqui e ter o reconhecimento do bairro todo, né? Uma das coisas mais legais, e eu vejo pela história do Açucena, achei muito bacana, é justamente essa capacidade da gente poder fazer a diferença, né? E fazer a diferença hoje, porque senão a vida fica chata, a gente só fica pagando boleto. E pagar boleto não vale a pena, vale a pena a gente fazer a diferença, que é a diferença que todos vocês homenageados fazem, né? A MIG com o trabalho social, a Lareira juntando tudo, adoçando a vida de todo mundo, o Colégio Padre Moy educando as crianças, o Açucena botando a molecada para jogar bola. Realmente é muito legal estar aqui. Gostaria muito de aproveitar o momento para trazer a atenção de todos ao bairro do Limão, um bairro que precisa de muita coisa. O Edu da MIG falou que é um bairro que não tem violência, realmente não tem, mas precisa de muita atenção mesmo. Nós somos um bairro carente de atenção, e esse é o momento de eu pedir para vocês, todos estão me ouvindo, e acho que a gente tem que fazer essa ponte mesmo. A população usa o Tem no Limão como meio campo, aproveitando aqui o Açucena, usa o Tem no Limão como meio campo para a gente mostrar o poder público que está acontecendo no bairro. Graças ao Instagram, a gente tem essa possibilidade geográfica de fazer as solicitações. E o Tem no Limão está só começando. Então, se Deus quiser, quando a gente completar 200 anos, o pessoal vai estar recebendo homenagem de 200 anos aqui também. Graças aos serviços e graças à diferença que um canal de jornalismo e principalmente de contação de história vai fazer na vida das pessoas. Nós não vamos nunca parar de contar histórias. Obrigado, viu? Obrigado a todos. Uma boa noite. A homenagem ao Tem no Limão, Guilherme Foco, também recebendo sua placa de homenagem
nesse momento. Próxima homenagem é o Colégio Padre Moy, o tradicional colégio da região. As irmãs superiores da Providência, Madre Maria Rosa de Lima e Irmã Dolores, tomaram as providências da criação de uma escola no bairro do Limão. A entidade, a Congregação das Irmãs da Providência, foi fundada na cidade de Gap, na França, pelo sacerdote francês João Martinho Moy. A obra teve início no segundo semestre do ano de 1941, quando chegaram as irmãs Germana e Auxiliadora, que vieram trabalhar na paróquia. As irmãs alugaram uma casa para que as matrículas das crianças tivessem início. As aulas do colégio tiveram início em março do ano de 1942. O colégio fez parte da infância da vereadora, que estudou no colégio e recebeu uma bolsa de estudos. Tradicional bairro também do Limão, contando com esta tradicional instituição de ensino, sendo homenageada neste momento, Colégio Padre Moy. Vamos assistir o vídeo e, na sequência, a entrega da placa de homenagem. O colégio está no bairro há 80 anos e tem uma história que se confunde um pouquinho com a história do bairro. Nosso objetivo é a educação de jovens e crianças que serão os agentes transformadores da sociedade do mundo. Boa noite a todos. É uma imensa alegria para o Colégio Padre Moy, especialmente nesse tempo em que estamos rumo aos 80, né? Celebrando já os 80 anos. Então, é com muita alegria e gratidão que nós, mais uma vez, né, a família Padre Moy está fazendo parte desta grande festa do bairro do Limão. É muita gratidão, nesse momento do centenário do bairro do Limão, é o colégio, né, como disse a nossa diretora, as histórias se misturam, né, colégio e o bairro. Então, muito obrigada. E a família Padre Moy está sempre de braços abertos para acolher a todos. Muito obrigada. Parabenizamos ao Colégio Padre Moy, esta instituição já tradicional do bairro do Limão, recebendo sua homenagem também nesse momento. Senhoras e senhores, nesse momento anunciamos a palavra da vereadora Sandra Santana, presidente e proponente da sessão solene. Boa noite a todos, a todas que nos assistem pelos canais, pela TV Câmara, pelo YouTube, Facebook. Boa noite a todos aqueles que estão presentes aí no Colégio Padre Moy, me dando aqui uma pontinha de inveja, que eu também queria estar lá, mas nós compreendemos, né, que não é um momento de grandes aglomerações, mas é um momento, sim, de grandes homenagens. E eu queria fazer o meu primeiro agradecimento a Deus, que tem nos dado vida e saúde para cumprir a missão que ele deposita em cada um de nós. E essa é uma missão que também foi dada a cada um dos homenageados, que essas homenagens não chegaram à toa. Queria cumprimentar e agradecer aqui as presenças do inspetor Ramalho, que comanda a Guarda Municipal aí na região, um trabalho incrível que a Guarda faz na cidade toda de São Paulo.
Eu vou pedir licença, inspetor Ramalho, para mandar um abraço também ao inspetor Barros, que eu vi ele no comecinho da sessão pertinho do senhor. Eu, quando fui subprefeita da freguesia Brasilândia, ele era o nosso comandante local e grande parceiro. Então, pedir licença ao nosso comandante maior aí da GCM para fazer esse agrado ao inspetor Barros. Serginho Gonelli, subprefeito freguesia Brasilândia, colega, amigo, companheiro já há quase 30 anos desse trabalho que nós fazemos pela região norte de São Paulo. Guaraci, nós dois fomos colegas subprefeitos, Guaraci estava em outra subprefeitura e eu na freguesia Brasilândia, mas uma pessoa que aprendi a admirar, respeitar, faz um trabalho incrível, trouxe toda a experiência dele, não só de subprefeitura, mas de cada lugar que ele passou, para ser aplicada aí na região de Casa Verde, Bairro do Limão, Cachoeirinha, enfim, todo o território que é atendido. Parabéns pelo trabalho que você faz, Guaraci. E olha lá, pessoal, quem não anotou, sábado, dia 16, ação social na Rua General Melo Rezende, número 200. Se o Guaraci convidou, se ele está organizando isso, eu não perderia a oportunidade de estar lá, porque, pelo que ele falou, vai ser gigante e é mais um presente aí para os 100 anos do bairro do Limão, né, Guaraci? Armando Júnior, nosso querido amigo secretário em exercício da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Trabalho e Turismo, trabalha aí ao lado da nossa querida Aline Cardoso, que imagino que a semana que vem esteja de volta, né, Armando? Se Deus quiser, o Armando está orando para que a Aline volte. Para dividir novamente aí as tarefas. Você que ficou nesse período, né, das breves férias da Aline, mas desempenhou um papel incrível. Esteve com a gente, inclusive, participando de reuniões, falando da questão de gastronomia, de desenvolvimento econômico. E essa é uma secretaria que, na minha avaliação, é uma das que mais tem aberto oportunidades para a população, principalmente nesse momento que vivemos a questão da pandemia, porque ainda estamos nela, né? Tem gerado muito emprego, tem aberto muitas vagas, muitas oportunidades na iniciativa privada, tem aberto muitas vagas de capacitação profissional, tem, desde o primeiro momento, inclusive, da pandemia, auxiliado a população mais vulnerável com a questão das mais simples possíveis, como as máscaras, mas das mais importantes também, como a comida, né? Através do trabalho que vocês fizeram ao longo desse último ano e meio, muitas, milhares de famílias foram atendidas. Parabéns a você, a secretária Aline, a toda a equipe da Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Quero fazer um agradecimento também ao prefeito Ricardo Nunes. Ele tem sido um parceiro incrível, tem dado uma atenção, né, às nossas demandas, às nossas propostas. Tem conduzido a cidade de São Paulo com bastante amor, com bastante carinho, tem procurado estar presente em cada ponto da cidade, em cada região. E ele que foi vereador aqui nessa casa também, eu acredito que muito da forma com que ele vem conduzindo a Prefeitura de São Paulo se deve a esse olhar, né, essa experiência que ele teve enquanto vereador. Bom, vamos lá. Bairro do Limão. Bairro do Limão, 100 anos. Eu tenho 54 anos de idade. E eu nasci no bairro do Limão. Então, pouco mais de meio século atrás, a minha história começou ali. Nasci, me criei. Esses dias postaram uma foto de um terracinho num predinho quase em frente ao Colégio Padre Moy, que foi o primeiro lugar que eu morei logo que eu nasci. E, na sequência, eu fui para o número 130 do deputado Emílio Carlos, que é um prédio que pertence à família do seu Salim, que hoje, inclusive, nesta sessão, ele recebe uma memória, uma homenagem póstuma, pelo que ele representou na vida da minha família. Não só o Colégio Padre Moy, mas a família do seu Salim também fez parte da nossa história. Nós crescemos, né, rodeados uns das famílias dos outros. Eles moravam ali na Rua Roque de Moraes e eles faziam umas festas boas que vocês não conseguem nem imaginar.
né? As festas assim muito divertidas. E nós éramos sempre convidados para essas festas. Nós éramos inquilinos do seu Salim, mas nós fazíamos, de uma certa forma, parte daquela família. E em nossas festas, a família do seu Salim também participava. Então, posteriormente, nos próximos dias, ou Salinzinho, ou Mustafa, a gente fala Salinzinho, mas ele com certeza é um homem de 50 anos, mais ou menos, mas é o hábito, né, de como nós fomos criados, vão receber aí também essa homenagem póstuma, que hoje eles não puderam estar presentes por conta do falecimento de um ente querido, e eles estão vivendo esse momento de luto. Mas, enfim, bairro do Limão, eu me lembro ali no Largo do Limão, tinha um ônibus, que eu morei no bairro do Limão, gente, desde que eu nasci até os meus 14 anos, e depois eu me mudei para a freguesia do Ó, né, onde a minha história iniciou há 40 anos atrás. Mas no Largo do Limão tinha um ônibus, que era o Socorro. Socorro, lá, ia lá para Santo Amaro, Limão, ele dava volta no mundo para poder chegar lá em Santo Amaro. E foi o primeiro ano que eu comecei a trabalhar. Comecei a trabalhar muito nova, com 14 anos. Então, eu saía, ia para a fila do ônibus, que era uma fila gigante, para poder assegurar um lugar, para ir sentada. Quando eu perdi a hora, que estava muito cansada, aí lascou, né, Brasil, como diz a nossa querida Lara, porque aí tinha que ir de pé com o material da escola, com a marmita, e o ônibus era tão cheio que eu lembro que eu fazia assim, ó, e dormia no braço, nem caía no ônibus, podia fazer curva, fazer o que fosse, o ônibus ia lotadíssimo. Então, a gente tem aí bastante história boa para lembrar da infância. Meus avós moravam ali na Roque de Moraes, no último prédio lá do Conjunto Pacaembu, o Edifício Brasil, coincidentemente, viu, Lara? O nome do edifício dos meus avós era Edifício Brasil, a gente brincava muito, era uma época que a gente podia brincar na rua. Né? Mesmo quando eu mudei para a freguesia do Ó, a gente também podia brincar na rua. E, aos 4 anos de idade, eu fui estudar no Colégio Padre Moy. Jardim da Infância. Olha que coisa bacana. Pouco antes de começar a sessão solene, a Luciana fez uma chamada de vídeo para me mostrar que estava tudo em ordem. E eu dei um grito com ela, falei, olha a minha sala. E eu fiz ela entrar lá na minha, uma das minhas salas de aula, né? Fui relembrando. Como, aliás, relembrei bastante da nossa história no dia que o Tem no Limão promoveu aí um encontro bem gostoso, que eu pude rever a irmã Zélia, né? Aliás, falar do Padre Moy não tem como. Há 54 anos, 50 anos atrás, eu comecei a estudar lá e cresci, saí de lá um pouco mais velha. Quando meu pai faleceu, o Padre Moy não permitiu que nem eu, nem os meus irmãos deixássemos de estudar lá, ofereceu para a gente uma bolsa de estudos. É um trabalho social que eles têm até hoje, eu tenho certeza. Mas eu lembro das festas e das rifas que eram feitas aí no Colégio Padre Moy. Talvez a irmã Tereza lembre, eu não tenho certeza se ela já estava nessa época, mas era uma forma da gente arrecadar fundos para fazer a nossa tão sonhada quadra coberta. Olha que coisa bacana. E vou contar para vocês, lá no Padre Moy, do lado assim... Eu não sei se o Guilherme pegou essa época, a Solange não, porque a Solange já foi no ensino médio, o Kleber do Açucena também, não sei, mas no Padre Moy, do lado ali da rua João Leocádio, tinha uma descidinha de terra com umas árvores e tinha uma casinha no canto. A galera falava que ali morava a loira do banheiro. Toda a escola tinha uma loira do banheiro, né? O Padre Moy também. Eu nunca vi, eu juro que eu nunca vi. Mas não tem como falar também do Padre Moy sem lembrar aí da irmã Zélia, da irmã Sônia, da irmã Cecília, da irmã Mercedes. A irmã Mercedes esteve com a gente no nosso escritório lá na freguesia do Ó, há uns 4 anos atrás, eu acho, foi a última vez que eu a vi, sei que ela está em Brasília. Há 4 anos atrás, ela estava exatamente igual a 50 anos atrás. É incrível, ela não muda. Eu preciso, inclusive, descobrir o segredo dela. Serginho, Luciana, vocês que estão aí, por favor, perguntem à irmã Tereza qual é o segredo da irmã Mercedes, ou perguntem à Fernanda. E,
brincadeiras à parte, agradecer bastante a Fernanda, a diretora do Padre Mor, as irmãs, todo o pessoal que trabalha, por ter cedido espaço para que essa sessão solene pudesse acontecer de forma híbrida e a gente pudesse ter um pouco mais de contato, de calor humano, enfim. A última pessoa que eu vou citar do Colégio Padre Mor, com bastante carinho, e ele não é só do Padre Mor, ele é alguém que foi dividido com a freguesia do Ó, com o já como estava, ele é o professor Badê. Ele levou o Padre Mor a grandes vitórias no vôlei, assim como levou a escola estadual já como estava ali na freguesia. E eu tenho certeza que ele deve ser bem lembrado aí por todos. Bom, vamos lá. Solange do Mocidade, com tudo que o seu Antônio, nosso colaborador de cerimonial, passou aqui, com toda a história do Mocidade, tem mais uma coisa. Mocidade Alegre desenvolve um trabalho social importante nessa região. E esse trabalho social não acontece no carnaval, ele acontece no ano inteiro, ele acontece na vida das pessoas. Eu não tenho ideia, imagino que a equipe do Mocidade tenha, o número de pessoas que ao longo desses anos foram atendidos nos cursos profissionalizantes e nas várias ações que foram feitas pela escola. A gente homenageia, sim, a Escola de Samba Mocidade Alegre, por todas as conquistas que foram alcançando ao longo da vida, as premiações, mas, acima de tudo, pelo imenso trabalho comunitário que vocês têm. Padaria Lareira, Dona Zita, seu Antônio, as meninas do Colégio Van Gogh, que, aliás, preciso fazer uma visita, faz um bom tempinho que eu não vou. Visionários, vocês viram que a Dona Zita falou no vídeo? Eles tiveram força e coragem, porque quando eles se instalaram no bairro do Limão, nem aquele monte de prédio, nem os sobradinhos daquelas ruas travessas existia. Era um lugar que estava vazio. Mas eles foram, empreenderam e fazem parte aí do desenvolvimento local, gerando emprego, gerando renda para tanta gente. E olha, atravessaram a ponte, estão lá na Avenida Sumaré também. Para quem não sabe, a padaria da Lareira funciona 24 horas por dia. Né? Perdeu o horário de buscar o pãozinho, gente, corre lá. E a hora que chegar, se prepara, porque os olhos saltam do rosto, enche a boca de água, porque realmente a qualidade do serviço que eles oferecem, inclusive na hora do almoço, que também é delicioso, é muito bom, vale muito a pena. Fora que, de vez em quando, a gente tem o privilégio de encontrar lá Dona Zita e seu Antônio, para dar um abraço, um beijo e trocar lá um dedinho de prosa. E eles também desenvolvem, ajudam a comunidade, né, através da padaria, através da família, que vem sempre prestando um serviço e que vem desenvolvendo isso tudo através das gerações. A UBS Vila Barbosa, UBS AMA, integrada Vila Barbosa, comandada pela querida amiga Márcia Janota, Márcia, que a gente conhece há quase 30 anos. A gente vê a luta. Karina, leva o nosso abraço à Márcia e a toda a equipe do AMA. O ano passado, retrasado, eu não me lembro exatamente a data, mas a Aline Cardoso ainda tinha a oportunidade de propor emendas. Ela propôs uma emenda que possibilitou a ampliação dessa unidade e foi ela também que levou adiante a proposta de transformar numa unidade 24 horas de atendimento. E esse ano, vendo que as necessidades não acabavam, como o Guilherme falou aí no Tendo Limão, são muitas as necessidades, eu, através do meu mandato, também aportei pouco mais de R$100 mil, que vai possibilitar a reforma da parte elétrica e a pintura dessa unidade. E não é nada em face do que esses profissionais valentes da saúde fazem, sempre fizeram, mas principalmente nesse último ano e meio por conta da pandemia. É mais uma homenagem que tem como foco um trabalho social que é feito por eles. Açucena, agora eu vou falar para vocês. Está aí o Marcelo, está o Kleber, tem mais um pessoal. Mas vocês viram, o seu Walter, ele quase me convenceu que o Açucena é o melhor time do mundo. E olha que eu sou corintiana, hein, gente? Mas,
O Corinthians também está no coração aí de quem curte o Açucena, porque vocês viram lá o Eduardo da MIG falando, atrás dele, ele também tem o timão lá, está lá a bandeira do Corinthians, mas, seu Walter, com certeza o Açucena para o senhor e para muitos é o melhor time do mundo. E olha que coisa incrível, a várzea nossa ela era tão rica, né, no esporte, as pessoas se envolviam tanto, as famílias participavam, e vocês, que de 2016 para cá, buscaram resgatar a história do Açucena, trazer de volta, retomar, vocês estão de parabéns. E, de novo, o que tem em comum entre os nossos homenageados? O trabalho social que é desenvolvido. Então, seu Walter, eu acho que eu vou começar a dividir a minha torcida entre o Corinthians e o Açucena, e aí depois a gente se encontra. Eu só acho que não vai rolar uma partida entre Corinthians e Açucena para a gente ter que dividir a torcida, então está tudo tranquilo, né? MIG. O Eduardo Braz, que está aí representado pelo Michel, filho dele, mais um empreendedor, mais um visionário, mais um patrocinador de trabalho social. É alguém que também gera emprego, alguém que também gera renda. E eu soube, inclusive, que o Eduardo disse o seguinte, ele ama o bairro do Limão, ele é um comerciante, é um empreendedor local, e ele faz questão de que o seu consumo, né, as coisas que ele compra, de prestigiar os comerciantes do bairro do Limão. Então, é alguém que acredita no desenvolvimento local, e isso daí é muito importante. E ele também aí com foco no trabalho social. Tem no Limão, Guilherme, eu conheci o Guilherme pelas redes sociais, lá pelo Limãozão, vai Limãozão, e ele tem um jeito descontraído, divertido de promover os parceiros, de contar a história do bairro do Limão e lutar pelas coisas do bairro do Limão. Se fosse na época do Mário Covas, Guilherme, ele com certeza teria chamado você de boca torta, que é quem gosta de pedir. O dia que eu estive lá no Colégio Padre Mói, na comemoração, convidada por ele, inclusive, ele também fez pedidos, né, Guilherme? E está muito certo. Você falou sobre o exercício da cidadania, e é isso. O parlamentar nada mais é aquele que representa a população, e o acesso tem que ser direto, e a escuta tem que ser permanente. Então, conte sim conosco, conte com o nosso mandato para trazer as justas reivindicações que vocês têm. Não é tudo que a gente consegue atender, né? Mas em todas as situações a gente vai buscar caminhar junto, buscando trazer aí a melhor solução. O Guilherme, que também é ex-aluno do Colégio Padre Mói, outro dia eu fiz uma postagem no Instagram, ele entrou lá e falou que queria fazer uma live de comida comigo. Convite aceito, viu, Guilherme? Hora que você quiser, a gente pode ir lá para a beira do fogão, trocar lá um dedinho de prosa, falar do bairro do Limão, falar das experiências e cozinhar junto, fazendo uma live. Convite aceito. E olha aí, ele também faz um trabalho social. Queridos, infelizmente, nós não podemos estar juntos, mas nós estamos cada vez mais próximos num objetivo único, que é servir. Cada um de vocês foi escolhido, não por mim, mas por um colegiado de pessoas que reconhecem o trabalho que vocês fazem, que reconhecem a importância de vocês no bairro do Limão, que reconhecem o que vocês fizeram, os anos de dedicação, sejam os mais novos, os mais velhos, seja na parte do comércio, da educação, da saúde, do esporte, do empreendedorismo, do lazer, e não importa. Vocês estão aí e são merecedores de cada uma dessas homenagens. E eu queria, nesse momento, agradecer, encerrar a nossa sessão solene, agradecendo a presença virtual, né, de todos que nos acompanharam pelas redes sociais. Queria agradecer aqueles que estão aí no Colégio Padre Mói, aqueles que estão nos assistindo de alguma forma, dizer que o nosso compromisso, enquanto vereadora, principalmente de alguém que nasceu e viveu
por 14 anos no bairro do Limão, mas apesar de morar num bairro ao lado, nunca deixei de estar presente nas ações do bairro do Limão, é de caminhar com vocês. Contem conosco aqui na Câmara Municipal e que Deus nos abençoe em mais esse dia. Parabéns, bairro do Limão, que agora entrou no centenário de aniversário. Parabéns a cada um de vocês que estão conosco hoje. Nesse momento também, vereadora, tem uma surpresa lá, todos que estão no Colégio Padre Moy, convidando a senhora também, para o parabéns pelo aniversário do bairro do Limão. Eles irão celebrar também com o bolo que está lá, todos, né, que estão lá, irão saborear o bolo também do aniversário do bairro. Ai, eu acho isso incrível, viu, seu Antônio? E a gente aqui sem bolo. Aproveitem o bolo, então. Ah, que lindo! O pessoal que está aqui também pode cantar parabéns, se quiser, né? Pode acompanhar.